Tinha mandado desse pênalti. Nossa, quase que eu morro, acredita, mano? Aí já começou, mano. Toda hora. Eu quase meti a cara direto no chão, mano. Bigornei. Nossa, mano, é preciso. Mas odeio, tem um cara aqui na minha frente, mano. Se puder matar ele. Drone invasor mobilizado. Onde ele tá? Nossa, é dois, mano. É atrás, atrás. Peguei um. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Embaixo de você, mano. Peguei. Ah, ele me finalizou. Ah, me veio costa. Não, Aldo. Ah, você voltou, ufa. Deixa ele vir, achei meu loadout. Deixa eu mandar pra esse penal, mano. Boa. Aqui, ó, até contou pra mim, mano. De tal na merda que ele ficou, véi. Drone invasor mobilizado. Chavelos. Ô! Caramba, mano. Nossa, você vai sniper aqui, eu dei. Ó, tem mais um aqui embaixo na frente aí, ó. Xixi, eu não sei. Calma aí, calma aí. Beleza. Coitado, é o lobinho, mano. Ai, costa? Do barco, ah. do barco, pera. Olha lá, aqui, João. Não, João. Ah, mano. Que isso, velho. Boa, baixa. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Vou terminar. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Ó, tem um cara no telhado, hein, João. Só quero pegar meu load aqui. Puxou mais um. Volta, lobão, volta, lobão, volta, lobão. Caraca, mano, esse lobão correu. Meu Deus, mano. Ah, não. Ah, ela tava vacilando muito ainda. Soldado inimigo chegando. Vai, otário. Tem um cara no telhado aqui, mano. Meu Deus, que MP7 patética, velho. Os caras voltou lá no loadout, ó. Uhum. Tem uma caixa de armamento chegando. Ataque de morteiro. Ah. Ah, não. Derrubei lá, tá? Tá, cuidado, ataque aéreo aí, cuidado, ataque aéreo aí. Mano, tá de tonfa, mano. Ah, give aí, give aí. Meu Deus, mano, aquele Kruger é um horrível. Mano, eu vou sair daqui, velho, não vou perder a partida por causa de tonfeiro não, mano. Sei lá que dá pra descer não, rapaziada. Não, tem muita gente num buraquinho aqui que eu. Alvo abatido, marcando o resto dele. A liquidação acabou. Tô stunado. Agora é tudo. Tem muita gente em prisão, mano. Acabou de entrar aqui. Aham, acabei de ver. Eu sou bem, ó. Aqui, ó, de tonfa ali, ó. Os coelhinhos ali, ó. Suprimentos reabastecidas. É melhor se equipar. Isso aí tá louco descer essa prisão aí agora.
Peguei um. Quebrei um. Tô puxando. Olha um nome bom pra você fora. Qual? Xbox Series S. Ah, sabe a escadinha aí? Dá pra mirar dessa escadinha aí. Mira da escada aí, mira aí da escada que eu vou mirar daqui, ó. Porque vai que ele sobe por aqui. Se eu subir por aqui, eles levam. Falou. Peguei um. Boa. É eles, levaram o life. Olha lá, na loja, loja. Tem cara aqui embaixo, ó. É tonfa, é tonfa, é tonfa, é tonfa. Cara, aqui. Ataque aéreo de precisão aliado a caminho. Ataque de poder inimigo perto de você. Vou morrer, Aldo. Não. Pula, mano, pula. Leva a vitória pra cá. Jogando granada de fumaça. Relaxa. Mano, os caras compram até Londra, velho. Só falta dois. Headstone. Ah. Vai, aproveita pra tirar nele. Aproveita pra tirar nele. Comprou os amigos da noite. Mano, compra. Calma. Vou dentro lá pra ele, fala pra munição, ele foi na munição. Pega a pizza aí, ó. O tempo tá quase acabando. Acaba a missão. Mano, ele comprou um amigo, não comprou? Foi, ó. Peguei. Olha lá, comprou, mano. Acho que eu vou mirar aqui, não tem que ver. Aqui é o Master. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Boa. É, colocamos tão feio pra mamar. I don't wanna fall asleep, I just wanna fall in love, I just want you by my side, I just wanna be touch and see ghosts in my room when I lay awake. It's been way too long since I've seen your face. They say that memories eventually fade, but I think I'm screwed, I'm a lost case, cause I've been thinking about you like every